Olá e bem-vindo ao Reviva. Eu sou a Joana. Neste espaço, vou levá-la a sentir-se bem com o seu corpo, através de exercícios simples e eficazes neste período de recuperação. O pós-parto dura entre 6 a 8 semanas e eu vou acompanhá-la numa série de programas de modo a que volte à sua plena forma física, no conforto da sua casa e enquanto dá toda a atenção ao seu bebê. Deite-se de costas, sem travesseiro, com as pernas esticadas, juntas, e os braços ao lado do corpo. Respire profundamente, expandindo o peito e contraindo a barriga. Partindo da posição indicada no exercício anterior, dobre a cabeça para a frente e toque o peito com o queixo, mantendo relaxado o restante do corpo. Partindo da posição indicada no exercício 1, levante uma das pernas o mais que puder, sem dobrar o joelho. Após alguns segundos, baixe a perna lentamente. Faça este exercício alternando a perna direita com a esquerda. Partindo da posição deitada, sem mover os pés e as pernas, levante o tronco até ficar sentada. Após alguns instantes, retome a posição inicial. Levante-se e recupere o fogo. Aproveite para fazer alguns exercícios de alongamento. Verá que se sente melhor. Lembre-se que os exercícios devem ter início após 2 semanas de parto normal, iniciando com poucos minutos, até atingir cerca de 20 a 30 minutos por dia. Quando o parto for cesariano, deve aguardar cerca de 6 semanas até começar a atividade desportiva. Nos dias seguintes, uma dieta equilibrada é fundamental para normalizar a sua forma física, o peso, o controle corporal, para um bom funcionamento intestinal e uma adequada produção de leite. O consumo de proteínas deve ser maior e sugiro a ingestão de carnes magras, peixe, leite, queijo, ovos e leguminosas, como a soja e o feijão. Fibras vegetais podem ser obtidas de legumes, verduras ou frutas. Tais minerais e vitaminas encontra-se em carnes magras, leite, queijo, ovos, cereais integrais, legumes e frutas. Evite o excesso de açúcares, farinhas refinadas e também de gordura animal, fritos e condimentos. Evite o consumo de bebidas alcoólicas e beba líquidos em abundância, principalmente leite, sumos de frutas e água, pois a alimentação dá muito sede. Muito obrigada pela sua atenção e até ao próximo programa. Olhe por si. Reviva!
We'll be right back.